Oi, meus lindos, estamos aqui para nossa aula Pula Fogueira. Então, a professora fez uma fogueira usando TNT e rolinho de papel higiênico, mas você pode fazer o que você tiver na sua casa, com almofada, com chinelo, o que você quiser fazer. Então, o que vocês vão fazer? Vão pôr a música, vocês vão pular a fogueira para frente, pular para trás, pular de lado, pular do outro lado. Vocês vão aumentar a distância. Beleza? A professora está aguardando o seu vídeo.